Tudo bem, deixa eu só te perguntar. Tu tá gostando mesmo dela, é? Coitado, ela é muito perigosa, viu? Tu tá gostando mesmo dela, é? Já percebi que ela te... Alô, Brasília! Fingir, a minha tá louca por ela. Desabafa pra mim, ela acalmou a fera. Você ficou a fazer, se apaixonou de vez, ó. Agora aguenta ela e as amigas, ele é bolando.